eu sou o Brenner Mariano e bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. E ó, hoje é um dia de trollagem. Só que é mais ou menos uma trollagem, né, Vini? Porque trollagem é quando você finge que vai fazer uma coisa que a pessoa não vai gostar. É. Só que hoje eu vou fazer. Vai fazer. Eu vou fazer uma coisa que a Natália não vai ajudar muito. E vai me ajudar. Eu quero apoio, entendeu? Inclusive, Mike, vem cá. Você não vai me ajudar, não, filho? Você vai me ajudar também a trollar a mamãe? Vai? Gente, olha isso. Vê se eu aguento. Parece uma criancinha, um nenenzinho. É um neném. Ele vai ficar me seguindo agora. Bom, isso, bora. Já tem mais um aliado vindo pra fazer essa trollagem. Fechou. Com a Natália. Ó, não sei se vocês viram no título, né? Eu acho que sim, porque senão vocês não teriam clicado nesse vídeo. Hoje eu vou basicamente vazar uma foto secreta da minha namorada. Vai sair correndo com a foto? Não, não vou vazar daqui não. Ah, tá. Não é vazar com a foto. Não, vazar na internet. Ah, entendi. Entendeu? É vazar na internet. Vou pegar ali o celular dela. Tem até que ver se tá lá no quarto mesmo, né? Porque ela tá tomando banho, entendeu, galera? Ela tá tomando banho agora. Porque a gente vai gravar alguns vídeos aqui hoje aqui em casa. E ela já tá tomando banho, se arrumando e tudo mais. Ela passa maquiagem. Demora, né? Demora. Ela demora. Eu acordo, pum, tô pronto. Acordo pronto. Acordo com o dente, acabou. Já dorme com a roupa que você vai usar no outro dia. Acabou. Ela não. Ela dá uma maquiada e tudo mais. Mulher é mais cuidadosa, né? A gente é mais largada. Largar, tá nem pra nada. É. E vai assim mesmo. Enfim, tá lá arrumando. E o que que eu vou tentar fazer? Eu vou tentar pegar esse celular dela e achar uma foto que ela me mostrou, que ela nunca mostraria pra ninguém. Ela me mostrou porque eu sou namorado dela, então ela confia em mim. Mas você nem você viu, né, Vini? Não. Você nem sabe que foto nem que é essa. Nem sei, faço nem ideia. Você vai ver que foto que é essa. Ou, você vai rir, segura pra não rir. Agora tu tá curioso. Mas aqui, eu vou postar no Instagram. Vou postar no Instagram, galera. Vou postar no Instagram. Ó, meu Instagram é esse aqui que tá aparecendo pra vocês aí embaixo. Ó, @BrennerMariano. Entra lá, porque provavelmente a foto vai estar lá. Então corre lá no Instagram que eu vou postar a foto agora e vocês já vão analisar junto comigo, tá bom? Pode zoar, porque ela fica me trollando toda hora. Vocês estão falando que ela tá ganhando as trollagens porque ela tá fazendo umas trollagens mais, assim, divertidas comigo. Então hoje é vingança. Hoje eu vou me vingar dela. Então, ó, seguinte. Então vamos no quarto aqui pra ver. Olha só, vem cá pra você ver. Ela tá tomando banho, ó. Olha, ó, dá pra escutar? Oi! O banho tá gostoso? Tá. Ah, que bom. À toa! Por que que eu pergunto? Por que, né? Do nada. Agora tá cismada. Mas agora, cadê o celular dela? E se ela tiver levado pro chuveiro? Não, mas ela não leva. Sabe por quê? Ela tem medo de entrar vapor no celular. Ah, verdade. O celular dela já bugou uma vez por causa de vapor, galera. E ela não coloca mais celular no chuveiro. Vamos então procurar. Ah, meu Deus do céu. Cadê o celular dela? Ah, Vini. Achou? Aqui, ó. Ah, rapaz. Acho que eu fui gritando, ela tá aqui no banho. Ela não leva o celular mais pro banho. Porque teve uma vez, inclusive uma dica pra vocês. Teve uma vez que o celular dela estragou aqui, ó, a entrada de som e tudo mais, por causa de vapor que entrou. Sabia, Vini? Não sabe disso, não. Estraga. Sério? Demais, sério. Vou colocar a senha aqui. Beleza. Consegui. Ô, Max, você tá lambendo meu pé? Quem é que foi que tá lambendo meu pé? Quero participar da trollagem, papai. Quer participar? Vem cá. Vem participar da trollagem, vem. Vem. Não? Desisti, papai. Não quer, né? Não quer, mas... Tá, tudo bem. Então deixa eu trollar a mamãe. Ó, seguinte. Onde tá essa foto? É, provavelmente... O WhatsApp não vai estar. Galeria, né? Galeria. Acho que é o lugar mais óbvio que o pessoal deixa a foto. Vamos ver se a gente acha a galeria aqui na galeria. Ah, galera, achei. Achou? Achei. Ah, eu tô você tá preparado pra ver? Tô curioso pra ver. Meu Deus. Mike, você tá preparado pra ver também? Olha essa foto da Natália. Ela me mandou essa foto há muito tempo, só que eu apaguei do meu celular. Olha isso. Ela me mandou foto comendo, ela fez ó. Não tem como. Ficou não todo rir, estranho. Ai, que não ri, não. O que ela tá segurando? Ah, um pedaço de pizza. Molengo. Meu Deus, mano. Eu achei até bonitinha. Tipo assim, eu achei fofinha demais. Eu acho que ela vai ficar. Só que ela morre disso. Ela vai ficar muito nervosa. Vergonha dessa foto. Você acha que eu posto? Posta, lógico. A primeira vez que eu fiz isso, ela ficou bolada, viu? Assim, né? Não deveria, mas eu apoio. Eu vou postar aqui. Galera, olha só. Tô preparando pra postar aqui. Não sei se tá dando pra ver. Tô preparando aqui pra postar já lá no meu Instagram. Vou só agora. Cuidado, colocar o celular aqui, né? É, imagina que ela embaixo aí. Fora. É trollagem em cima de trollagem. Aqui, ó. Vou marcar ela ainda pra ela ter certeza. Pra ela ver mesmo. Pra ela ver, pra não deixar de ver. Natália Aimee. E aqui, ó. Hashtag trollagem. Olha só. Hashtag trollagem. Pra todo mundo saber que isso aqui é uma trollagem. Inclusive, se você tiver entrando no meu Instagram agora, você vai ver essa foto aqui postada. Natália, hashtag trollagem e postei. Postei nossa. No meu Instagram. Postei, já foi. Nossa. Vamos fazer o seguinte, vamos voltar o celular dela pro lugar. No mesmo lugar. A gente volta pro lugar e finge sair.
deixa ela receber as mensagens. Vamos, vamos, fechou. Então vamos, tá bom. Apareceu na hora. Qual? Nossa! Meu Deus! Gelei. Nossa, velho. Eu tava guardando o celular bem dela. Bem na hora, mano. Ela vai perceber. E se agora ela for... Nossa. Ela vai usar o celular agora, vai perceber. Ah, quer saber? A trollagem foi cumprida. Se ela vê agora também, eu tô nem... É, já era, deixa pra... Vou oferecer o celular pra ela. Fala assim. Você esqueceu seu celular em algum lugar? Começou a tocar. Vamos ver qual vai ser a reação dela, porque provavelmente... Ela vai pegar o celular e vai começar a xingar as mensagens do direct. Verdade. Falando sobre a foto que eu acabei de postar. Verdade. Inclusive, se você tá vendo esse vídeo aqui, corre lá no Instagram dela e começa a mandar mensagem, galera. Começa a mandar mensagem, que esse que é o intuito da trollagem. Amor, deixa eu te perguntar uma coisa. Você não tá esquecendo nada, não? Não, tô trocando de roupa. Tá trocando de roupa? Tá, mas você tá sentindo falta de nada, assim? Não. Nada? Não, eu não quero nada. Eu imagino que você que esteja querendo alguma coisa aí. Você tá procurando alguma coisa? Roupa. Ah, tá procurando roupa. É, o celular, tá bem, né? Então vamos fazer o seguinte, amor. Quando você acabar de procurar roupa, você dá uma chegadinha aqui na sala. Tá. Então vou te esperar ansiosamente. Tipo assim, o negócio é que eu não sei. Eu não sei. Ó, ela tá bem. Meu bem, vem cá. Você tá com meu celular? Tô nada. Eu? Bem, não, eu? Não, eu tô com seu celular, não. Pera aí, deixa ele tomar uma água. Por que o Vini tá aqui gravando e você tá com meu celular? Porque o Vini é brother. Cuidado. Toma seu celular aí. O que você fez? Pode ficar à vontade. Não fiz nada, não, sou. Olha lá, pode olhar o WhatsApp, pode olhar o que for. Não fiz nada, não. Você tem certeza? Absoluta. Absoluta. Por que o Vini tá gravando? Vini, o que você fez? Oxe, não fiz nada, tô gravando. Não, vocês estão gravando, não tá prestando isso aqui. O que você fez? Ah, não postei nada na sua história. Não? Olha o direct. Por que tem um tanto de gente rindo? Por que que tem um tanto de gente rindo e zoando? Ué, eu não sei. Que tem você postou alguma coisa na história? Não, eu não postei nada no seu story, pode ficar tranquila. O que você fez? Eu postei no meu. Mentira, o que que você postou? Você postou essa foto? Postei. Não, meu bem, apaga. Não, essa foto! Não tem como apagar. Postei. Não, essa foto! Não tem como. Ô, Vini! Deixa eu te falar. Não, fui eu que postei, não. O tempo que você ficou tomando banho, é o tempo que a foto já tá no ar, filha. Todo mundo já tirou print, já guardou a foto na galeria. Ô, Vini, por que você não me pediu? O que que eu fiz? Agora pergunta pra mim como que eu consegui essa foto, que eu não tinha. Quem te mandou? Minha mãe? Sua mãe? Não, aí eu que tava com seu celular. Ah, não, meu Deus! Eu peguei do seu celular. Não, não vou apagar. Apaga. Não, eu vou postar uma foto sua. Não, você tá fazendo trollagem comigo toda hora. Você tá apaga. Achando que eu ia ter vingança. Eu não gosto daquela foto. Eu gosto. Eu gostei também. Demais. Eu também gostei demais. O Vini é tão compactuante com suas coisas. Não quero ficar fofinho. Eu quero que apaga. Uma pizzazinha assim, ó. Nossa, é bom. A pizza tava até assim, você viu? Tava Eu não quero que apaga. A pizza tá uma molengona assim, ó. Blá, blá. Não, meu bem, apaga. Eu não vou apagar, não. Ô, Vini, faz ele apagar. Não, mas aí... Ô, Vini, você não vai fazer nada, mas Vini. Eu fiz. Tô sem internet. Eu incentivei ele a postar. Ele me ajudou. É, inclusive. Ah, então vai ser assim. Eu também já printei. Eu também já printei. E outro, eu já tenho a foto. Eu posso apagar, mas eu vou postar de novo depois. Me dá seu celular que eu vou apagar de tudo. Pode falar uma coisa? Não. Aceita não. Que você caia na vai ser assim, então? Vai. Vocês dois. E ó, é o seguinte. Beleza. E se fizer trollagem comigo de novo, vai ter revanche de novo. Entendeu? É. É assim. Então, querido, vocês dois me aguardem. E se você não apagar, você vai ver. Você também. Não, Natália, pra ficar tranquilo. 24 horas ela some. Nossa senhora. Ai, você quer entrar nessa guerra mesmo, menino? Porque, ó... Eu, você eu, quer? Eu tô neutro. Eu só tô apoiando. Quem... Ele tá apoiando. Beleza. Eu tô apoiando. Eu não vou mais. Não quero mais você me apoiando. Você vai ver. Pode me apoiar. Eu quero. Ah, eu quero você me apoiar. Tudo bem. Eu te apoio. Aqui, você tem certeza que você não vai apagar? Ó, eu tenho certeza de uma coisa. A galera deve estar te zoando aí no direct. Tá. Pode saber aí e responder. Natália, só responde a galera lá, Natália. Não vai lá, galera. Vai deixar a galera no vácuo. É. Poxa, não vai responder que eles estão me zoando. Responde. E você apaga. Deixa eu te falar. Eu vou me vingar. Próxima vez, você não faça mais trollagem comigo desse jeito. Galera, escreve o que eu tô falando. Vocês sabem que as minhas trollagens são muito mais épicas. Eu vou me vingar, tá bom? E nunca mais deixo meu celular perto de você também. No caso... Nunca mais! É.
Parece que ela ficou nervosa, né? É. Assim, eu só acho. No caso, ela falou que não deixa perto de mim, mas não tava, né? Tava bem longe, na verdade. Eu tive que buscar. Teve que buscar. Você ainda perguntou. Exatamente. Ainda perguntei pra ela se ela tava sentindo falta de alguma coisa, ela falou que não. Mas, ó, fiz essa trollagem com ela, galera, porque ela tá fazendo muita trollagem comigo, entendeu? E vocês, agora eu quero saber de vocês. Quem tá ganhando essa guerra de trollagens? Eu ou a Natália? Comenta aí embaixo se você é Team Brenner ou Team Natália. Fechou? Ó, essa trollagem vai ficando por aqui. Foi uma trollagem que na verdade foi real. Inclusive, galera, entra no meu Instagram, @BrennerMariano, e dá uma olhadinha lá na foto que eu postei. Tá lá no story até agora, tá? Fechou? Muito obrigado se você assistiu esse vídeo até aqui. Se você gostou, deixa o like, que eu posso trazer outras trollagens com ela também, tá bom? E me dê ideias também nos comentários. O canal do Vini tá aí na descrição, tá? Me ajudou, e ele tem umas trollagens top lá também. Inclusive com sua namorada, né, Vini? Nossa, tem demais. Eu também passo pela mesma situação. É, tem o canal do Vini na descrição e tem o canal da Natália também, né, galera? Pra vocês verem por que eu tô fazendo essa trollagem, entra no canal dela que vocês vão ver a trollagem que ela fez comigo, tá bom? Então é isso, galera. Um beijo e tchau!